E aí, pessoal, beleza? Boa noite. Alegria estar com vocês aí hoje nessa noite para falar um pouquinho da nossa música, do nosso movimento. Esse tempo aí tão difícil de a gente estar longe, né, uns dos outros. É uma alegria, de fato, vir falar de duas coisas que eu sou tão apaixonado, né? Que é a música e o movimento. Então, aí a gente vai passar esses próximos minutos juntos aí e a gente vai falar um pouquinho. Eu pensei aqui em fazer uma homenagem para o movimento, que esse ano a gente tem aí nossos 30 anos de história. Então, eu pensei aqui em fazer o seguinte: dividir musicalmente essas 3 décadas, fazer 3 momentos. Então, aí pensar um pouquinho de como que a gente está louvando hoje em dia, como que a gente fazia mais ou menos há 10 anos atrás. E aí eu pedi ajuda aos universitários, né, aos mais experientes, de como que era lá no começo, como que eram as músicas lá, e vamos falar um pouquinho. Então, se em algum momento ali tocar no coração de vocês, poxa, essa música ali marcou lá na época que eu fiz, isso aí foi bacana para mim, mudou a minha vida, foi uma música que tocou mesmo no coração, comenta aí, vamos acompanhando. Se vocês quiserem pedir alguma coisa ali, no caso eu souber, a gente toca o barco aqui. Então, vou começar essa caminhada daqui para trás. Vamos começar aí para a galera aí dos últimos 10 anos do movimento. Aí o pessoal dos anos 2000 para frente, né? Apesar de que, né, anos 2000 também, um cara aí com anos 2000 já tem 20 anos, né? Mas tudo bem, são os mais novos aí do movimento. Então, vamos lá, vou começar com essa daqui, que é o que a gente vem tocando pra caramba aí. Você é bem-vindo aqui. A casa é sua, pode entrar. Me esvazio de mim, me esvazio de mim, só para ter o vento aqui. Toma teu trono, vem reinar. Nós queremos te ouvir. Nós queremos te ouvir. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Apareça, que o teu nome cresça, enche esse lugar, enche este lugar. Apareça, que teu nome cresça, vem me incendiar, vem me incendiar. Apareça, teu nome cresça, enche, apareça, que o teu nome cresça, vem incendiar, vem incendiar. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus.
nossa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Aí, então, agora vamos para mais uma aqui, né? O pessoal tem tocado bastante aí nos retiros, a galera tem pedido. A galera louvando bastante aí, gostando muito do som do Frei Gilson. Eu seguirei. Eu vou deixar minha e me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Eu vou deixar me guiar e me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Para onde eu irei? Quem me apoiarei? Para onde eu irei? Quem me apoiarei? Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. Aí, legal, tem um comentário. Ih, já, como é que a gente tá? Tem aqui um assistente de palco aqui hoje. A Michelle e a Josi estão reclamando do tom, que tá muito alto, elas não conseguem te acompanhar. Ah, sério? Eu tenho que reclamar com o Frei Gilson lá, peguei aqui do cifre aí. O Digo perguntou do teu violão novo. Cara, esse violão aqui, uma grande negociação aí com o Moisés, né, cara? Aí chegamos nesse acordo aí. A Dini falou que tem cachorro pedindo música, acho que ela tá falando do Digo. Quem mais? Acho que por enquanto é isso. A Joyce falou que precisa tocar a música da época que ela era menina. Ah, vamos chegar lá. Vamos chegar daqui a pouco. Olha, finalzinho da Joyce, segura que no final da live aí vai ser de chorar, hein? Vamos em mais uma aí recente, né? Essas que a galera pede pra caramba aí hoje em dia nos retiros. Essa aqui, aqueles momentinhos especiais que quem é tericista sabe do que a gente está falando, vai lembrar bastante.
contaram que o Senhor ia passar e que havia uma chance de poder chegar. Me disseram que tinhas poder para ressuscitar, fazer o paralítico andar. Renasceu dentro de mim a fé que há muito já não tinha. Eu senti meu coração arder. Eu gritei para o Senhor me responder. Jesus, filho de Davi, me cura. És o santo de Israel. De ti a tempestade se cala. Meu Deus, honra minha fé. Jesus, filho de Davi, me cura. És o santo de Israel. De ti a tempestade se cala. Meu Deus, honra minha fé. Jesus, filho de Davi, me cura. És o santo de Israel. Diante de ti a tempestade se cala. Meu Deus, honra minha fé. Jesus, filho de Davi, me cura. És o santo de Israel. Diante de ti a tempestade se cala. Meu Deus, honra minha fé. Isso aí, vamos lá. Isso aqui o pessoal também tá tocando bastante, gente, uma música aí que eu gosto muito. Sassa que só queima, que não se apaga. Somos tua igreja, vamos te adorar. Neste teu altar, somos sacrifício. Vem nos consumir, estamos aqui. Foi a tua presença que nos trouxe aqui, Senhor. Não desistiremos de te perseguir até te encontrar. Diante da tua glória, não podemos ficar de pé. Mostra quem tu és, vem nos visitar, nos fazer queimar de novo. Manda teu fogo, manda teu fogo, queima de novo, queima de novo. Manda teu fogo, manda teu fogo, queima de novo.
e a tua presença que nos trouxe aqui, Senhor. Não desistiremos de te perseguir até te encontrar diante da tua glória. Não podemos ficar de pé. Mostra quem tu és. Vem nos visitar, nos fazer queimar de novo. Então, falando para eu cantar junto com você. Vixe, né? É assim que falou. O Digo e a Josi são meus amigos, né? Eles gostam de mim. A Jenny tá pedindo Ousado Amor. Nossa. A Erika tá pedindo o tema de 2011 do SIC. Não sei se você sabe. O de 2011 do SIC. Olha. Coloca a rodinha aqui pensando. Me lembra ela aí, Erika. Não lembro dela. Qual que é? Não lembro. A Morgana tá pedindo pra você tocar o tema do Norte. Ah, eu acho que eu lembrei o tema de 2011 do SIC, hein? Olha, vou tentar aqui na hora da... Na próxima leva aqui das músicas mais ou menos, que não é tão velha ali, eu acho que eu lembro. Só respondendo no comentário, Érica. É o... Como o Zaqueu? Eu acho que é Como o Zaqueu, hein? Diz que essa música que você tocou é o Fabiano que adora, o Fabiano Mariano. E pediram para você tocar Raul, Thiago pediu para você tocar Raul, compadre. Pô. E quem mais? Alguém pediu Faço Nova Todas as Coisas. Agora eu perdi quem foi. Foi Andréia. Sério, Andréia? Falar uma coisa para você. Essa música foi tema do meu TLC, olha só. Vou tocar, sim. Ah, você, agora eu me liguei porque você pediu. Lembrei, você é malandro, hein? Tocar mais. Vou tocar, então, assim, ó. Cara, eu tinha preparado um monte de música aqui mais recente para tocar, mas como o tempo é curto, eu vou tocar só mais uma dessas aqui um pouquinho mais novas, e aí a gente vai ali para umas meia-idade, digamos assim. Onde Cristo sofreu toda a dor, é o caminho que mostra o amor que não é pecado. E então eu percebo que as coisas em mim em verdade já estão na cruz. Seu nome de Deus, salvação e glória. Toca sublime o altar da dor, Filho de Deus. Por um pecador, se o teu sangue curar toda ferida em mim, livre serei, ó Senhor, pra te seguir. Se o teu sangue curar toda ferida em mim,
livre serei, ó Senhor, pra te seguir. Deus e Gênia da época dela, né? Olha que legal. Vou tocar o povo de Deus pra você. O quadro falou: o Igor fica bonito de perfil. Ah, muito obrigado, eu sabia que meus amigos são pra isso, né? O Thiago falou também que a Gênia tá pedindo só de cabo da mão. Ah, que verdade! Olha, vai anotando aí pra que a gente chegar nas tranquilas, é verdade. Vou tocar um só de cabo da mão pra Gênia. A Josi também pediu uma pela lembrança de quando ela era mocinha. Acho que o Cláudio Cabdanal tá nessa fase aí. Então, ali, vamos passar agora, então, por umas músicas ali, mais ou menos, da galera ali da meiota ali, né? Tipo eu, assim, da época que eu cheguei no movimento ali. Então, era uma época que tocava muito Anjo de Resgate, que Anjo de Resgate foi uma banda que até me incentivou muito a querer tocar violão, porque eu achava bonito demais o som deles, as letras. Começar aqui com Anjo Resgate, que muitas músicas tocaram no coração dos telecistas por aí. Quem me dará um ombro amigo quando eu precisar? E se eu cair, se eu vacilar, quem vai me levantar? Sou eu quem vai ouvir você quando o mundo não puder te entender. Foi Deus quem te escolheu pra ser o melhor amigo que eu pudesse ter. Amigos pra sempre, bons amigos que nasceram pela fé. Amigos pra sempre, para sempre amigos, sim, se Deus quiser. Thank you.
quem é que vai me acolher a minha indecisão? Se eu me perder pelo caminho, quem me dará a mão? Deus, quem consagrou você e eu para sermos bons amigos no só coração? Por isso eu estarei aqui quando tudo parecer sem solução. Peço a Deus que te guarde e te dê sua paz. Amigos para sempre, bons amigos que nasceram pela fé. Amigos para sempre, para sempre amigos, sim, se Deus quiser. Amigos para sempre, bons amigos que nasceram pela fé. Amigos para sempre, para sempre amigos, sim, se Deus quiser. Essa aí foi uma homenagem ao monte, o grande número de amigos que ele faz na caminhada, né? Que Deus nos uniu e conseguiu aí, pô, tantas amizades bacanas que a gente construiu. E é só uma alegria muito grande ser, como que eu vou expressar? Alegria nessa dádiva de ter recebido todos vocês nessa caminhada, né? Foi muito legal. E aí, não tem como falar dessa fase, dessa época musical também do TLC, sem colocar uma musiquinha aí do Rosas de Saron, né, cara? Galera aí do Rosas, dos Rosarianos, que curtem, vamos cantar junto essa daqui. Encontro e sinto, você é tudo que eu sonhei, não posso me conter. E mais que tudo eu quero ir, uma vez que faz me sentir alguém, é pra todo sempre, não quero minha vida igual a tudo que se vê. Em você eu sempre sinto forte, com você não tenho a minha sorte, e eu sei que isso veio de você. Em você eu sempre sinto forte, com você não tenho a minha sorte, e eu sei que isso veio de você. Do alto da pedra eu busco e busco pra saltar mais alto que antes. Bem mais que tudo eu quero ir, uma vez que faz me sentir alguém, é pra todo sempre, não quero minha vida igual a tudo que se vê. Em você eu sei, me sinto forte, com você não tenho a minha sorte, e eu sei que isso veio de você. Em você eu sei, me sinto forte, com você não temo a minha sorte, e eu sei que isso veio de você. Thank you.
Então, o Thiago falando sobre tocar almas de reconciliação, que a Karine está precisando. Olha só, por coincidência, a próxima que tem a ver um ato penitencial para a Karine. A irmã Malvina mandou uma saudade de você. Cara, que saudade, irmã Malvina, tão longe, que dia que você vai vir para cá? De quem mais? O Márcio está aqui. O Digo e o Jefão estão pedindo Legião Urbana. Claro, óbvio. O Jefão também tá nessa? Vai nesse embalo aí, Jefão. Não vai nessa onda aí, não. O João entrou agora também, chamou de linda. E aí você tem um comentário do Bruno aqui. O que foi? Fala, Alice. Aqui ele escreveu Igor, Jesus, Anitta, te ama. Valeu, cara. Moisés também, que te mandou um abraço. Um abraço, Moisés, que som desse violão aqui, sensacional, hein? Obrigado. Então, já que o Thiago falou aí que a Karine tá precisando, tô com uma aqui, por coincidência, que na verdade é uma música, tirando a brincadeira, é uma música muito legal, muito bonita, e eu sempre me emocionei muito tocando ela, e ela sempre, tenho certeza que ela tocou muitos corações por aí. Da banda Dom, Tudo é do Pai. Eu pensei que podia viver por mim mesmo. Eu pensei que as coisas do mundo não iriam me derrubar. O orgulho tomou conta do meu ser. O pecado devastou o meu viver. Fui embora, disse ao pai, dá-me o que é meu. A minha parte que me carrega. Fui pro mundo, gastei tudo, me restou só o pecado. Eu já sei que nada é meu, tudo é do pai. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória, é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai, se sou fraco e pecador, bem mais forte é meu Senhor, que me cura por amor. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória, é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai, se sou fraco e pecador, bem mais forte é meu Senhor, que me cura por amor. Eita, essa é boa, hein, caramba. Vamos lá, mais uma, né, cara? Mais uma do Anjos aí, que foi um período que a gente tocava pra caramba, né? E mais uma aí que toca nossas corações, né? Resolvi pedir a Deus pra que eu possa te guardar, ser teu anjo protetor, te velar e te cuidar. Quando precisei de tua vida em mim, Deus permita-me ser teu anjo aqui. Eu pedi pra Deus gravar o teu nome em minhas mãos. Deus foi muito mais além, te gravou em meu coração. Já não posso mais me esquecer de ti. Tua vida, Deus, transplantou em mim. Há um anjo aqui que intercede por ti,
dava um pedaço do seu olhar pra te dar. Há um anjo aqui, bem pertinho de ti. Basta acreditar, sou teu anjo aqui. Há um anjo aqui que intercede por ti. Dava um pedaço no céu olhar pra te dar. Há um anjo aqui bem pertinho de ti. Basta acreditar que sou teu anjo aqui. E que saudade que dá do retiro nessas horas, caramba. E essa aqui, então, ó. Poxa vida, essa aqui já me dá uma saudade imensa de estar junto com todos vocês. E essa daqui, quando eu toco ainda, é da Mariara no olho aqui. Sucesso da década passada. Sei que o seu coração dói. Sei que o mundo lhe destrói. Não, não se entregue assim. Vale a pena viver. Nova vida viver, vem, deixe tudo para trás. Sim, nova vida você vai ganhar se a Jesus se entregar. Vale a pena tentar, experimentar. Sei que o seu coração dói. Sei que o mundo lhe destrói. Não, não se entregue assim, não. Vale a pena viver, nova vida viver. Vem, deixe tudo para trás. Sim, nova vida você vai ganhar se a Jesus se entregar. Vale a pena tentar, experimentar o amor de Deus em mim. Está também em você. Está vivo em nós. Tem o nome é Jesus, a verdade, o caminho e a luz. Ele veio nos dar a paz, seu amor é demais. Está vivo em nós, tem o nome é Jesus. A verdade, o caminho e a luz. Vale a pena viver, nova vida viver. Vale a pena tentar, experimentar o amor de Deus em mim. Está também em você. Está vivo em nós. Tem o nome Jesus. A verdade, o caminho e a luz. Ele veio nos dar a paz. Seu amor é demais. E
está vivo em nós, em o nome é Jesus. A verdade, o caminho e a vida. É isso aí. Tem mais comentários? Então, a Karine mandou lindo tudo do pai. O Márcio pediu um salve para o escolar. Bom, salve para o escolar, hein, Márcio? O João toca Pablo. Toca Pablo? Pablo. Ah, Pablo. Ah, tá. Não sei tocar Pablo. Hoje o tio chegou atrasado. Aí a Josi e a Michelle estão dizendo que a seleção tá top. Ah, que legal, sim, que vocês estão gostando. E a... Tô falando de você tocar Patati, Patatá, Patati. Patati, Patatá, Patati, por... Ah, meu tamanho. Xuxa, Patati, Patatá, Mundo Bita, enfim, né? E agora a Tati pediu pra você cantar Padre Zezinho. Ah, estamos chegando nessa fase, vai ter o padrezinho também. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou fechar agora essa parte aí da meiota. Uma música assim, essa música podia não ter a duração em vida, né? E eu acho que quando a gente fala em TLC, uma das primeiras músicas que me vem na cabeça, não sei porquê, mas é essa. Acho que todo mundo vai conseguir cantar comigo aí. Hoje o céu se abre pra terra, sobre os corações toda graça. Eu também quero me coração, os braços do Pai. Vem, Espírito Santo, com teu poder, toca meu ser, fluir em mim. Vem, Espírito Santo, com teu poder, toca meu ser, fluir em mim. Hoje eu posso ser um novo homem pelo teu poder renascer. Hoje eu posso ser um novo homem pelo teu poder renascer. Hoje eu posso ser um novo homem pelo teu poder renascer. Hoje eu posso ser um novo homem pelo teu poder renascer. Vem, Espírito Santo, com teu poder, toca meu ser, fluir em mim. Vem, Espírito Santo, com teu poder, toca meu ser, fluir em mim. Isso aí, galera. Que massa. Gente, agora, se o pessoal das antigas tá online ainda, se não tá, já marca aí a avó, marca o vô. Agora vai ser de soltar as dentaduras. Eu não ia começar, né? Mas como já pediram o Padre Zezinho, eu vou fazer uma alteração aqui, vou meter um Padre Zezinho aqui já na entrada desses primórdios aqui, né, cara? Pra galera que curte aí esse marco aí da nossa música, vamos começar já essa fase ali da primeira década do movimento cantando aí um Padre Zezinho.
dia uma criança me parou, olhou-me nos meus olhos a sorrir, caneta e papel na sua mão, tarefa escolar para cumprir. Perguntou no meio de um sorriso, que é preciso para ser feliz? Amar como Jesus amou, sonhar como Jesus sonhou, pensar como Jesus pensou, viver como Jesus viveu, sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria, e ao chegar ao fim do dia, sei que eu dormiria do mais feliz. Sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria, e ao chegar ao fim do dia, sei que eu dormiria muito mais feliz. Ouvindo o que eu falei, ela me olhou, disse que era lindo o que eu falei, pediu que eu repetisse, por favor, que não falasse tudo de uma vez. Perguntou de novo num sorriso, que é preciso para ser feliz? Amar como Jesus amou, sonhar como Jesus sonhou, pensar como Jesus pensou, viver como Jesus viveu. Sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria, e ao chegar ao fim do dia, sei que eu dormiria muito mais feliz. Depois que eu terminei de repetir, seus olhos não saíram do papel, fiquei no seu rostinho a sorrir, pedi que eu transmitir fosse fiel, e ela deu um beijo demorado, e ao meu lado foi dizendo assim: amar como Jesus amou, pensar como Jesus pensou, sonhar como Jesus sonhou, viver como Jesus viveu. Sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria, e ao chegar ao fim do dia, sei que eu dormiria muito mais feliz. Legal! Como é que tá aí? Então, a Elaine do Boqueirão falou que essa é da infância dela. É, faz a tempo, Paulinha, né? Falou que essa é linda. Quem falou? Paulinha. A Paulinha! E a Jane? Falou que é da primeira comunhão dela. Oh, que legal, primeiro comunhão, bacana. E a Mônica chegou atrasada. Mônica chegou atrasada, não acredito. Tava aonde? Essa daqui, ó, é antiga, mas a galera mais nova curte pra caramba também, gente, ó. Uma boa pra gente cantar junto. Bom Senhor, vira o teu encontro, poder chegar e adentrar a tua casa, senta-me
contigo e partilhar da mesa, te rogar, te tocar e te dizer, meu Deus, te olhar, te tocar e te dizer, meu Deus, como é lindo. Meu Senhor, sei que não sou nada, sem merecer, fizeste em mim a morada. Mas ao receber-te, perfeita como se cria, sou em ti. És em mim. Minha alma diz, meu Deus, és lindo, sou em ti, és lindo. Minha alma diz, meu Deus, como és lindo. Linda, linda música. Gente, tem uma música aqui que ela marcou bastante para mim. Principalmente aqui na caminhada da minha comunidade. E não tem como falar também das músicas lá dos primórdios, né? Sem a gente colocar um Padre Marcelo aí no meio, né? O Padre Marcelo aí que também fez muita diferença pra gente como músicos, né? Fazendo várias canções marcantes. E essa aqui, ela diz muito pra mim. Meu pensamento vive em você, a luz do meu viver, Senhor. Basta entrar, eu me abrir pra te amar. Nem precisa perguntar, te amo. Há um clima todo diferente que aquece e mexe com o coração da gente. É como um sonho. É como um sonho, eu me dou por inteiro, eu é o meu coração. E ao teu lado, eu sempre sigo, já não há mais talvez, basta querer pra te ver outra vez. É como um sonho, é como um sonho, eu me dou por inteiro, eu amo meu coração. E ao teu lado, eu sempre sigo, já não há mais talvez, basta querer pra te ver outra vez. Então, o Digo e a Andréia estão esperando a música que é tema do seu retiro. Paty, se vocês me falam, eu ia esquecer. Estão tá esperando. No finalzinho da live aí, né? Então eu vou tocar a música que foi tema do meu retiro. 25º TLC, Setor Colombo, cara.
Que final de semana maravilhoso. Não tava preparada, cara. Deixa eu ver se eu acho aqui. Mais ou menos assim, ó. Fez. Faço nova todas as coisas. Faço nova todas as coisas. Faço nova todas as coisas. Ei, ei, ei. Faço nova todas as coisas. Faço nova todas as coisas. Faço nova todas as coisas. Revida que brota. É fruto que cresce. É vida que vence. É vida que vence. É vida que brota da vida. É o fruto que cresce do amor. É vida que vence a morte. É vida que vem do Senhor. Por isso eu digo, eis. Faço nova todas as coisas. Faço nova todas as coisas. Faço nova todas as coisas. Yeah, yeah, yeah. Faço nova todas as coisas. Faço nova todas as coisas. Faço nova todas as coisas. E hoje me dou uma voz. Renovo em ti. Me dou uma voz. Tudo que era velho passou. Eu hoje lhe dou vida nova. Renovo em ti o amor. Me dou uma nova esperança. Tudo que era velho passou. Por isso eu digo, eis. Faço nova todas as coisas. Faço nova todas as coisas. Faço nova todas as coisas. Ei, ei, ei. Faço nova todas as coisas. Faço nova todas as coisas. Faço nova todas as coisas. É, a primeira a gente nunca esquece, né? Nossa, pô, pirou com essa música aqui. Caiu? Nossa, caiu os comentários. É, olha, tem tema do meu retiro, velho. Que linda, linda música. Ué. Foi, princesa? O Araújo falou que eu amo Igor. Ah, eu também te amo, Araújo. A Milvete canta muito nos retiros. Música com letra linda. Linda, né? Poxa, muito legal. E assim, agora o nosso tempo está acabando, né? Vou escolher aqui uma dessas antigas para a gente fechar a nossa live, para a gente se despedir aí desse momento. Queria agradecer a vocês, todo mundo que comentou, porque essa iniciativa do movimento é sensacional, da gente conseguir se aproximar, a gente poder dar risada, a gente poder louvar, a gente poder estar junto, mesmo de forma virtual, mas só de sentir um pouquinho a alegria e como que está o coração de cada um de vocês, é sensacional. Poder se aproximar nesse tempo. Muito obrigado a todo mundo, e eu vou aproveitar e vou me despedir com uma música também que a galera lá das antigas vai escorrer aquela lágrima também agora. Música linda. E muito obrigado, gente. Até a próxima. Amanhã, mais uma live aí pra gente curtir. Falou, galera. Até a próxima. Sentir que tu estás aqui. Ando no meio de nós, levando embora toda dor, deixando seu amor. Se tu és real, sentir que tu estás aqui. Ando no meio de nós, levando embora toda dor, deixando teu amor. Sinto que tu és real. Aqui neste santo lugar,
estás a caminhar. Sei que vais passar perto de mim como uma brisa tão suave. O Senhor está aqui neste santo lugar, onde tu estás a caminhar. Sei que vais passar perto de mim como uma brisa tão suave. O Senhor está aqui, Ele vai passar perto de mim. O Senhor está aqui, Ele vai tocar em mim. O Senhor está aqui, Ele vai passar perto de mim. O Senhor está aqui, Ele vai tocar em mim. O Senhor está aqui. Que Ele possa estar com todos nós. Até a próxima, pessoal. Valeu pelo dia. Galera, tudo bem com vocês? Eu sou a Vanessa. E eu sou o Fabiano. Estamos aqui para convidar vocês para a live amanhã do TLC às 20 horas. Será um papo muito legal, muito descontraído sobre otimismo. É, otimismo. Se você é muito otimista, cola na grade com a gente amanhã, beleza? Porque tudo está previsto. Até então, mais. Até amanhã. E tchau, irmão!